Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um quadro aqui do canal Respondendo Inscritos. É isso mesmo, galera. Se você não conhece e quer participar desse quadro, basta você comentar aqui abaixo qual a dúvida que você tem referente a cartão de crédito, contas digitais e muito mais, tá bom? E em seguida, irei selecionar os melhores comentários e responder em forma de vídeo para você, tá bom? Então, se você quiser participar, basta comentar aqui abaixo. Fala galera, Silveira na área com mais um vídeo para você. E hoje no quadro Respondendo Inscrito, já quero te convidar para você ficar até o final desse vídeo, tá bom? De repente, uma dessas perguntas pode ser a sua também, e aí você já aproveita, né? Fica bem informado e tira a sua dúvida. Então, antes de começarmos, vou deixar aqui na descrição desse vídeo alguns links para abertura de contas, mais cartões de crédito que estão com ótimas taxas de aprovação, tá, galera? Lembrando que com o código de indicação não significa dizer que você vai ser aprovado, mas sem dúvidas, as chances de ser aprovado em uma dessas contas mais cartão de crédito aumenta, tá? Então, fique aqui atento após esse vídeo e vá na descrição conferir alguns links para abertura de conta, mais cartão de crédito que estão com ótima taxa de aprovação, tá? Inclusive, quero deixar aqui disponível para você o link para abertura de conta, mais cartão de crédito do Banco Inter, que voltou a aprovar novamente muita gente, tá, galera? E tá de portas abertas aí com a campanha Indique e Ganhe. Se você abrir sua conta utilizando meu código, você ganha R$ 10 aí na sua conta no Intershop, tá bom? Então, não perca tempo e apoie esse vídeo, vá lá e aproveite, tudo totalmente gratuito. E ainda você conta com saques grátis nos caixas 24 horas, tá? Lembrando que o Banco Inter é uma conta super segura e te dá vários benefícios exclusivos, como cashback e um cartão com anuidade zero. Agora, se você tem interesse em estar solicitando o convite para esse cartão aqui do Trig, tá, galera? Vou deixar na descrição o meu e-mail para você solicitar o seu código de indicação para esse cartão da Trig que voltou a aprovar novamente muita gente, tá bom? Vou deixar ainda outros códigos, né, para você solicitar abertura de conta e cartão de crédito de forma simples e facilitada, tá bom? E também através do meu e-mail você pode solicitar o seu convite para participar do grupo de WhatsApp aqui do canal Silveira CX e tirar suas dúvidas com os vários participantes que temos, né, de vários estados aí, prontos para te ajudar, né? Pronto para te auxiliar e tirar suas dúvidas, tá, galera? De repente aí pode ser a dúvida referente a um cartão de crédito, ou aumento de limite, ou até mesmo a dúvida referente a uma conta digital, e com certeza tem algum dos participantes que vai estar te ajudando a tirar essa dúvida, tá bom? Então, galera, sem mais enrolação, já quero te pedir aqui o seu like nesse vídeo, se o assunto te interessar, e também a sua inscrição e ativação do sino de notificações. Fazendo isso, você não paga nada, ajuda o canal a crescer cada vez mais e ainda fica super informado a respeito das contas e cartões aí do mercado, tá bom? Então, vem comigo. Bom, pessoal, já estou aqui com a primeira dúvida do inscrito, né? O Marcelo Figueiredo. Salve, Marcelo, obrigado aí pela tua participação aqui em nosso canal. E ele colocou o seguinte: a dúvida é referente ao Mercado Pago. Tem uma dúvida: o parcelamento do valor total que eu fizer, o PIX, vem no cartão ou o valor do PIX vem à vista no cartão e tenho que pagar a taxa parcelada no Mercado Pago? Então, meu amigo, na verdade, quando você faz o PIX com o cartão de crédito, né? No caso do Mercado Pago ou então de outros bancos que você tenha cadastrado aí na carteira do Mercado Pago, vai somar o valor que você pegou mais a taxa cobrada pelo serviço, tá? Tudo isso somado, e vamos supor que você dividiu em 10 vezes. Esse valor vai vir parcelado em 10 vezes, tá? Já incluído a taxa do cartão mais a taxa do parcelamento, tá? É tudo já embutido, né? Dividido nas 10 vezes que você colocou, beleza? E a próxima dúvida é referente ao saque do limite do cartão de crédito SX do Santander, tá? O nosso amigo Leonardo Tavares. Salve, Leonardo, obrigado aí pela tua participação. Ele colocou o seguinte: eu queria saber qual o procedimento para fazer o pagamento depois de pegar esse limite de saque à vista do aplicativo Santander. Bom, meu amigo, primeiramente, a gente sabe que a maioria dos bancos eles disponibilizam um valor X aí do limite do cartão, né, para você fazer um saque nos caixas 24 horas, tá? Eu não recomendo muito porque muitas das vezes ele cobra uma taxa e acaba não sendo legal, tá? Então, eu quero te dizer o seguinte: quando você utiliza esse limite do cartão, né, disponível para saque, ele vai vir descontado na sua fatura, tá? Quando sua fatura fechar, você vai pagar as demais contas
e também esse valor que você pegou no caixa 24 horas, ok? Então basicamente isso, não tem segredo, tá? Fatura fechou, você vai lá e faz o pagamento aí da fatura normalmente. Em seguida o limite já estará disponível para você fazer novamente suas compras. Bom pessoal, e a terceira e última pergunta aqui é referente ao cartão Clique do Itaú, tá? Mas antes, deixa aqui seu like se você está gostando desse vídeo, se inscreva em nosso canal e aproveita também para fazer sua pergunta, caso você tenha alguma dúvida referente a contas e cartão de crédito, ok? E a próxima pergunta é do meu amigo Kleberson Ferreira. Salve Kleberson, obrigado pela sua participação. Ele colocou o seguinte, referente ao cartão Clique do Itaú. Bom dia, me tira uma dúvida. Se caso eu pedir um limite extra de R$1.000 e dividir em 12 vezes, quando for pagando as parcelas, vai liberando o limite no meu cartão? Ou só vai liberar o limite para eu usar o cartão após o limite extra for quitado? Beleza, amigão. Então é o seguinte, quando você solicita o limite extra no cartão de crédito Clique do Itaú, basicamente, né, você vai pagar todo esse limite e após você quitar todo esse limite extra, né, já entra no limite normal do cartão, tá bom? E após você quitar o limite do cartão, né, que é o limite que já tem disponível no seu cartão, aí sim ele libera esse valor novamente para você comprar, tá? Agora, referente ao limite extra, quando você quitar, né, todo esse limite extra utilizado, ele automaticamente desaparece, tá? Não vai ficar constando aí como aumento de limite, tá, pessoal? Ali é só um limite liberado exclusivamente para você fazer essa compra específica, né? Eu, particularmente, alguns meses atrás, eu solicitei o limite extra no cartão Clique do Itaú, tá? Eu tinha R$ 1.700 disponível no cartão Clique, né? Só que eu já tinha comprometido todo esse limite. Aí entrei em contato com a central pedindo um limite extra no valor de R$ 3.500. Aí a atendente me liberou esse valor e me informou, né, que era válido para usar apenas naquele dia, tá, galera? Então é o seguinte, se você for solicitar esse limite extra, ele não é válido por muito tempo, tá? Só para aquele dia que você está fazendo a solicitação. Então eu sempre recomendo, né, você solicitar esse limite aí por volta das 8 horas da manhã, tá? E aí você se programa para saber o que você vai comprar, né, qual a loja, né, como é que você vai parcelar, tá bom? Então é muito importante você saber isso, porque aqui no YouTube eu não vi ninguém ainda falando a respeito aí, né, desse limite extra do cartão Clique do Itaú, tá? E resumindo aqui sua pergunta, para ficar bem claro, após você quitar todo o limite extra e depois o limite que tem no cartão, aí sim é que vai ser liberado novamente, tá? Então é basicamente isso, tá? Após quitar o limite extra, você vai entrar no limite do cartão normal e após você for pagando, vai ser liberado apenas o limite que já tem no cartão, tá? O extra só é válido para aquela compra. Quando você paga, ele desaparece. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, se você gostou, deixa aqui seu like, tá? Você não vai pagar nada, e aproveita também para se inscrever no nosso canal de forma gratuita. E confira também os links disponíveis na descrição desse vídeo para abertura de conta, mais cartão de crédito que estão com ótimas taxas de aprovação. E se ficou alguma dúvida, deixa aqui abaixo nos comentários, que assim que é possível estarei respondendo cada um de vocês. E lembrando que os melhores comentários irei selecionar e responder em vídeo para você. Um forte abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!